filho, sua casa já tá na metade do potão. Ei, vai dar mulher. Rapaz, tem um buraco aí, meu filho, não vai não. Vai não, que tem um buraco aí, viu? Onde esse homem vai? Pega esse velho aí, pega. Oxe, tem um buraco aí. Olha, Cristiano! Olha, Cristiano! Sai pra cá agora, leva o seu carro, vai! Oxe, tá ficando feio, velho, não dá nada Não, rapaz, não vai dar um fechado não, você vai parar longe.